A PEC da transição é a principal preocupação dos economistas e do mercado atualmente. Os gastos públicos podem crescer em até 200 bilhões de reais acima do teto. Entenda por que essa preocupação é relevante e por que você deveria estar atento a isso, já que o impacto nos seus investimentos é certeiro. Fica por aí que eu já volto. Olá, eu sou Matheus Gonzalez, líder de alocação e produtos da Liberta, e hoje a gente vai conversar sobre o tema do momento. Mas antes, se você ainda não se inscreveu, inscreva-se no canal, clica no sininho para ativar as notificações e não deixe de acompanhar os nossos conteúdos. Bom, eu vou começar explicando alguns conceitos importantes para todo mundo ficar na mesma página. O Brasil, historicamente, teve muitos desequilíbrios fiscais e monetários. Fiscais se referem basicamente à arrecadação e às despesas, enquanto monetários se referem à taxa de juros, inflação, crédito, câmbio, entre outros. No ano de 1994, inicia a correção do primeiro grande desequilíbrio do Brasil, que foi a inflação. Em fevereiro do mesmo ano, iniciou o Plano Real, que nasce com uma transição do Cruzeiro Real para URV, que é a Unidade de Real de Valor. Esse processo de transição auxiliou a sociedade a reprecificar todos os ativos da economia para reais. O nosso sistema monetário é baseado em três pilares, chamado de tripé macroeconômico, que são o sistema de metas de inflação, o câmbio flutuante e o superávit primário. Então veja que para termos um real estável, é importante que tenhamos superávit primário, ou seja, é necessário que a arrecadação do governo seja maior do que as despesas primárias. As despesas primárias elas excluem o serviço da dívida, que nada mais é do que o pagamento de juros. Note que esses são pilares que dão estabilidade à moeda. Mas quais são os pilares que dão estabilidade às contas públicas? Nos anos 2000, foi criada a primeira regra de estabilização dos gastos, que é chamada de a regra de ouro. Essa regra prevê que não é possível que o Estado emita dívida para pagar despesas chamadas de correntes, que é despesas com pessoal, benefício social, os juros da dívida e o custeio da máquina pública, exceto se o Congresso aprovar que seja emitida essa dívida para esses pagamentos. Na tela, podemos observar o gráfico de receitas, que é a linha azul, e de despesas, que é a linha vermelha. A partir de 2014, entramos em uma trajetória negativa de superávit, ou seja, de déficit público. Não por coincidência, observamos uma trajetória de alta do dólar, que é a linha verde. Aliás, quanto ao dólar, também observamos um pico no ano de 2003, que coincide com a primeira eleição do Lula. Na época, o discurso do presidente que sucedeu Fernando Henrique era de mais gastos públicos, com novos programas sociais, redução da desigualdade de renda e promoção do crescimento econômico através do Estado. Parece que vimos esse discurso recentemente, não? Acontece que, na prática, os governos Lula 1 e Lula 2 foram diferentes. O governo iniciou com a carta ao povo brasileiro, dizendo que manteria o tripé macroeconômico e a promoção do crescimento em parceria com a iniciativa privada, sem abrir mão da justiça social. E, de fato, tivemos bons anos de crescimento econômico. Podemos dizer, em uma rápida análise, que parte desse crescimento adveio do cenário externo, que em nossa pauta de produtos em alta fazem com que a relação entre exportação e importação, o que a gente chama de poder de paridade de compra, fora muito benéfica para o Brasil na época. Assim, como também podemos atribuir que grande parte desse crescimento se deve da forte redução de desemprego que ocorreu naquela época, fazendo que a renda média do trabalhador que obtivesse até 7 anos de estudo crescesse quase 70% no período, ao passo que a renda média dos trabalhadores que possuíam mais de 3 anos de estudo cresceu cerca de 15%. Então note que a camada da população com menos anos de estudo teve um aumento de renda brutal. Fato que desde 2014 nossa situação fiscal mudou. Durante os governos Dilma, o tripé macroeconômico foi abandonado e vigorou um novo modelo, chamado de nova matriz econômica, onde o investimento estatal tinha papel-chave na promoção do crescimento econômico, principalmente através do BNDES, da Caixa Econômica Federal, do Banco do Brasil e da Petrobras. Cabe lembrar que a Petrobras chegou ao marco da empresa mais endividada do mundo em 2013. Com o governo Michel Temer, o tripé macroeconômico volta a vigorar no país. E uma segunda regra de condução dos gastos públicos é criada, o que a gente chama de teto de gastos. Nela, é previsto que os gastos públicos, a partir de 2017, não podem ultrapassar os gastos do ano anterior com esse valor corrigido pela inflação. Já bastante criticada até mesmo pelo atual governo,
O Paulo Guedes costuma dizer que se criou um teto sem se criar os pilares que sustentam esse teto. Esse mecanismo é um importante instrumento que visa colocar um verdadeiro freio nas despesas públicas. Coincidência ou não, 2022 será o primeiro ano que teremos um superávit desde 2014. Então parece que pelo menos essa medida está fazendo algum benefício para a sociedade, um benefício para as contas públicas. Agora, pastor, essa introdução, vamos falar sobre o presente. A regra atual do orçamento impõe que um governo deve enviar ao Congresso, até o final do mês de agosto, o projeto de lei que vai reger as receitas e despesas do ano seguinte, que é chamado de PLOA. Além das projeções do governo, quanto à arrecadação e gastos, está a projeção de inflação que vai corrigir o teto de gastos. E aqui já aparece o primeiro bode na sala. Quando o governo enviou a PLOA, a projeção de inflação era maior que a projeção atual. Em tese, é necessário enviar uma correção no orçamento prevendo gastos menores, já que a projeção de inflação atual para o ano de 2022 é menor do que a projeção que sentia na época que foi enviada a PLOA. Agora, será que essa correção de fato ocorrerá? Eu, sinceramente, acho pouco provável. Mas o futuro presidente deve ficar atento. Gastos acima do que é previsto em lei é passível de impeachment. Também é conhecido como pedalada fiscal. Lembram disso? Ocorre que, independente do presidente eleito, os dois terem dificuldade de cumprir o orçamento, uma vez que boa parte das promessas de campanha não estão previstos nos gastos do próximo ano. A equipe de transição fala que é necessário elevar gastos em aproximadamente 200 bilhões de reais extra-teto, que contempla a elevação do Auxílio Brasil para R$600, um bônus para as famílias com filhos menores de 6 anos, um aumento real no salário mínimo entre 1,3% e 1,4% e recomposição de gastos para obras, saúde e educação. Além desse aumento de gastos, o novo governo fala também em corrigir a tabela de imposto de renda, o que de fato está muito defasada, e pode ter um impacto na diminuição da arrecadação de até 120 bilhões de reais. Uma coisa eu posso afirmar categoricamente para vocês: não há espaço para tudo isso. Não tem como o governo aumentar o gasto e diminuir a arrecadação. Na minha opinião, o governo, que nem começou, colocou uma faca em seu pescoço, pois aumentos de gastos sem uma contrapartida nas receitas levarão uma trajetória explosiva de endividamento público, o que é muito negativo. E o aumento de receitas ele pode se dar via venda de ativos, que o governo já declarou ser contra, ou aumento de impostos, o que é extremamente impopular. Contudo, eu não ficaria nem um pouco surpreso se avançasse alguma pauta nesse aspecto, sobretudo a de taxação de dividendos. Agora, eu espero que esteja um pouco mais claro o cenário atual. Eu vou comentar um pouco com vocês como essa situação se liga com o mundo dos investimentos. O ponto-chave aqui é risco. Um aumento do gasto público sem contrapartida da receita levará a um aumento do déficit público, o que naturalmente vai levar a um aumento do endividamento. Mais dívida aumenta a probabilidade de calote, o que diminui a atratividade dos investidores estrangeiros. E aqui se desmembra o impacto em dois ativos. Primeiro, o dólar. Se o gringo sai do Brasil, ele vende reais, compra dólares, o que eleva a cotação da moeda. E que também tem um grande impacto na inflação, uma vez que boa parte do que a gente consome aqui é dolarizado. O aumento de risco também é percebido via aumento nas taxas futuras de juros, pois os investidores exigirão mais prêmio para emprestar recursos ao Brasil. Além do que, mais inflação também exige mais taxas de juros. O segundo, a taxa de juros mais alta também impacta negativamente a bolsa, à medida que deprecia o valuation das companhias. Com tudo isso, o mercado já mudou a sua percepção com relação à Selic de 2023. Antes, esperava uma queda já no segundo trimestre. Agora se debate qual será o tamanho da elevação de juros para conter a inflação que se avizinha. Na minha opinião, acho que o Banco Central deve esperar ter mais clareza antes de voltar a subir juros. Há muita incerteza quanto quem serão os ministros do próximo governo e qual será o real tamanho do furo no teto. De modo que, frente aos atuais dados, a taxa Selic já está bastante recessiva. De qualquer forma, esperamos um cenário de Selic alta por mais tempo. E a depender do aumento de gastos aprovados, veremos o impacto no dólar e inflação mais altos. E agora, para se proteger da inflação, você já sabe, né? É preciso ter investimentos que remunerem a inflação mais uma taxa de juros.
Há muitas opções nesse sentido, desde títulos públicos a títulos privados isentos de imposto de renda. E para se beneficiar com um dólar mais alto, você pode investir em companhias exportadoras ou, de fato, ter uma parcela de seus recursos investido no exterior, o que é altamente recomendável do ponto de vista da diversificação. Não esquece que a Liberta Investimentos possui os melhores assessores do mercado financeiro para te ajudar a tomar as decisões mais otimizadas e construir uma carteira sólida. Clica agora no primeiro link aqui na descrição. Até a próxima!